E aí galera, beleza? Estou aqui um vídeo com vocês e no vídeo de hoje eu tô aqui para mais episódio da nossa série Cocina Uma Cidade 2 de hoje, galera, a gente vai continuar aqui construindo e terminando essa mansão moderna e gigante que a gente tá fazendo aqui dentro do Minecraft, galera. Exatamente, mano. A parte de fora dela já tá toda pronta, beleza? E hoje a gente vai focar principalmente em decorar, galera. Se tiver alguma coisa para construir ali, a gente vai fazer, mas vamos decorar essa mansão inteira hoje, beleza? Vamos fazer a cozinha, vamos fazer a parte externa, né? Decoração externa da casa, vamos fazer o quarto, vamos fazer a sala de estar. Vai ter até a academia lá dentro da mansão, galera. Então, mano, é muito. Muita coisa mesmo, beleza? Que a gente vai fazer hoje. E se você tá gostando que tá tendo mais um episódio da série no canal, já deixa o seu like, porque o seu like é muito importante. Você sabe que o seu like vai me mostrar que você quer mais episódios. Então deixa o joinha para apoiar. E agora chega de enrolação e vamos pro vídeo, pessoal. Então, galera, é o seguinte, mano. Ela tá muito bonita mesmo, essa mansão aqui, com certeza. Uma das melhores que eu já fiz aqui no Minecraft. Tá muito legal mesmo. No último episódio, para quem não viu, a gente fez essa parte de trás, tudo aqui, ó. Que ficou bem bonito, ficou bem moderna assim, na minha opinião, ficou bem. Da hora, tá ligado? E, galera, agora a gente tem que se virar nos 30 pra poder decorar isso aqui, tá ligado? Decorar lá dentro, mano. Porque é muito espaço, galera. Eu não sei se eu vou ter móvel suficiente pra poder estar tá decorando, tá ligado? É muito espaço que a gente tem que preencher, mano. Então, aqui, ó, eu já vou começar limpando a minha hotbar, beleza? Porque a gente não vai mais precisar desses blocos por enquanto. Enfim, aí o que, que eu vou fazer, mano? Vou pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí aqui já dá pra colocar um. Vamos ver. A gente tem que estar tá aqui olhando para ele para ele ficar certinho. Só que eu acho, galera, que como é muito espaço dá pra pular uns três blocos para trás e colocar ele mais ou menos aqui, tá ligado? Aí coloca esse negócio aqui um pouco para trás assim, ó. A gente vai colocar vários desse, galera. Para mim que preencher espaço, é bom que esse guarda-sol aqui do Furnicraft também é gigantesco, né? Então ocupa espaço bem grande, galera. Então aqui, galera, todos os guarda-sóis aqui já estão abertos, como vocês estão percebendo, para o pessoal poder ficar aí de boa, né? Não quer ir pra piscina, então fica ali deitado naquela cadeira, beleza, galera? Então aqui. Agora a gente tem que pensar, como é que a gente vai decorar toda essa parte aqui? Que tem esse chão de madeira, né, galera? Ó, tudo isso daqui tem que ter alguma decoração. Sei lá, essa parte aqui pode ser uma parte mais externa, tipo, para fazer um churrasco, alguma coisa assim, tá ligado? Peraí, é que eu vou pensar em alguma coisa, galera. Ok, pessoal, pensei em outra coisa aqui, mano. Essa piscina aqui, ela é muito chique. Ela precisa também de uma iluminação aqui dentro, né? Eu acho que faz mais sentido se a gente pegar a lanterna do mar aqui. O cogro brilho, co co como é que fala isso? Cogro brilho tem a mesma textura da lanterna do mar, beleza? Mas eu acho que eu vou colocar aqui a lanterna do mar porque fica mais bonito, galera galera. Aí, ó, coloca aqui desse jeito, aí pula um, dois, três, quatro, cinco, aí coloca aqui. Vocês estão percebendo que eu sempre uso ou cinco, ou sete, ou nove, né? Sempre são números ímpares aqui pra poder tá fazendo as construções, galera. Então, aqui a gente coloca mais um, dois, três, quatro, cinco. Como é que é? Um, dois, três, quatro, cinco. É, vou ter que colocar bem aqui assim. Ah. Tá bom. Ficou bonito. Ficou bonito, galera. Ficou bonito, beleza? Dá até para trazer um pouco mais para cá e colocar de novo. É, vou ter que colocar de novo, galera. Vou ter que colocar de novo, beleza? E aí vai ficar mais legal. Então aqui embaixo já vai ter essa iluminação, galera, vai ficar bem legal, beleza? Eu já vi que vai ficar bem da hora. Dá para fazer uma iluminação bem bonita aqui embaixo. Agora sim, hein, galera? Ficou muito da hora essa iluminação aqui dentro da nossa piscina. Olha só, deu um efeito muito massa aqui, e um efeito a mais, né, galera? Deu um efeito a mais. Aí, galera, eu peguei algumas ideias aqui no Google pra gente poder tá Inspirando para fazer aqui na nossa casa também, beleza? E, mano, a ideia que eu tô vendo aqui é fazer tipo um canteiro nessa parte de, de madeira aqui, beleza? Nessa parede de madeira aqui, a gente pode quebrar tipo uns três blocos aqui para frente e fazer um canteiro aqui com algumas plantinhas, tá ligado? Mesmo que sejam poucas e tudo mais, não vai ter problema, porque vai ficar bonito isso daqui, tá ligado? Porque, mano, tá muito sem planta, tá muito sem sem vida aqui. Então, se a gente colocar uma planta, vai ficar legal. Faz aqui, ó, colocando bloco de grama, beleza? Aí coloca mais bloco de grama do outro lado aqui. Ok. E aí a gente vai colocar algumas. Tipo, a gente pode colocar Bonimil, mas eu tava pensando de colocar essa planta aqui que é mais alta, galera. Se liga só. Acho que é essa mambaia. Como é que é o nome disso? Eu não sei. Essa é mambaia grande. tá mambaia grande, beleza? O nome dela. Aí dá pra colocar algumas delas aqui, galera. Pera aí, que eu tô. Pera aí. Eu... Por que eu não tô conseguindo colocar? Ué, não entendi. Aqui eu consigo colocar, galera. Ó, já aqui não. Ah, eu acho que deve ser o bloco de luz, mano. Tem que tirar o bloco de luz daqui. Acho que é isso, pessoal. Então, realmente, galera. Como eu imaginava, o que tava atrapalhando pra gente fazer aquele canteirinho ali é que tinha bloco de luz naquela parte, beleza? Então, eu consegui colocar aqui, ó, Bunny mil. Coloquei essa Mambaia aqui que eu queria colocar. E ficou bem legal, galera. eu passei o um matinho aqui, ó, também, velho. E seria dessa casa aqui ser o um matinho, né, velho? Dar todo o destaque aí pra casa. Aí eu vim aqui, até aqui, mano, o limite da porta. Tá vendo ali o limite da porta? Aí eu fiz aqui uma divisória, beleza? Que tem 15 blocos. E fiz o um matinho acompanhar a divisória aqui, fazendo tipo uma. Fe... Mano, fechou essa parte aqui para dividir um pouco da entrada ali da casa, beleza, galera? E nessa parte aqui eu pensei em colocar tipo uma árvore, mas eu não sei se vai ficar legal, porque é uma árvore debaixo da casa. Eu acho que não vai, não vai combinar, né? A minha árvore aqui eu vou ter que deixar para outra hora, vou ter que deixar para outro lugar, porque eu acho que essa árvore não vai estar tá combinando muito. Ó, eu acho até, eu ouso dizer que se a gente fizesse essa parte aqui separadinha, né? Eu que eu separei aqui. Só que nesse nível desse bloco aqui, ó, pegasse esse bloco fizesse, mano, eu acho ficaria até melhor. Eu ficaria até melhor, galera. Então, deixa eu ver aqui se eu consigo fazer isso, beleza? Ó, a gente desceria aqui até o, o nível desse bloco aqui, né? Onde ele tá, tal. Aí pode quebrar tudo, beleza? Quebra, quebra, quebra. Ok. Aí agora a gente vai fazer com 15 blocos, igual a gente fez. Eu ficaria mais ou menos assim, galera. Ó, tá é muito pra frente, né? Não sei. Ah, não custa tentar, né, galera? Vamos, vamos tentar, vamos tentar. Porque não custa, galera. Não custa tentar. Então, vamos pegar aqui e fazer isso daqui, mano. E aí, como é que ficou? Ah, galera, ficou legal, mano. Legal, a gente até ocupou um pouco mais desse espaço que precisa ser ocupado, né? Então, beleza. Já que não vai dar pra fazer a minha árvore aqui, galera, eu vou fazer uma outra coisa, beleza? A gente vai fazer aqui, então, uma área de. de uma sala. Não é uma sala, né, galera? É um lugar ao ar livre onde vai ter uma, um sofá. Geralmente as mansões muito chique, assim, tem um sofá do lado de fora pra você poder ficar de boa. Então, é mais ou menos isso que eu vou tentar fazer por aqui, beleza, pessoal? Então, vamos aqui pegar o melhor sofá que a gente tem. Vamos ver se é. Do Lolage ou do Furnicraft. Galera, eu tava procurando aqui um sofá, né? E até achei que o do Lulid que vai ser o melhor pra gente usar. Mas galera, mano, eu fui descobrir isso agora. Tem porta no Furnicraft. E não é qualquer porta, mano. É porta moderna. E tem diversas portas, mano. Olha isso daqui, mano. Olha só, tem alçapão, olha só, alçapão moderno, beleza? E tem também porta moderna. Como é que eu nunca tinha visto isso? Eu não sei, galera. Eu uso aqui há em tempão já e eu só descobri agora. Olha isso, galera. Mano, isso daqui é muito bom para fazer casa. Meu Deus, tá de parabéns aí o criador do Funicraft. Sério, vai ajudar demais, galera. Tira aquela parte ali que mostrou sem querer a casa, o editor. Então, galera, é o seguinte, mano. Eu já fiz aqui a decoração da parte de fora da nossa casa, beleza? E eu vou mostrar pra vocês... Agora, como é que ficou, mano? Uma decoração externa aqui. Mas se você tá assistindo o vídeo até agora, já aproveita e se inscreva no canal. Você é muito bem-vindo ou bem vinda e aqui tem vídeo todos os dias para você, beleza? Aqui você não fica sem conteúdo, então já se inscreve para ver como que vai ficar essa casa aqui quando ela estiver pronta, 100% decorada. E também para você ver os próximos projetos, os próximos episódios que eu trouxe dessa série para vocês, beleza? Porque se você tá gostando desse vídeo, com certeza você vai gostar dos próximos, mano. Então já se inscreve para não perder nada. E agora, galera, é hora de mostrar pra vocês como que tá aqui a nossa casa moderna, gigante no Minecraft agora com a decoração externa pronta, beleza? Então vamos lá. Em 3... 2... 1... Se liga só, galera! Essa daqui é a decoração externa da nossa casa, beleza? Eu coloquei alguns detalhes que vocês ainda não viram e que deram aí um charme a mais na nossa casa. Deu toda a diferença, tá ligado? Ficou bem bonito, galera. Deixa eu mostrar pra vocês. Bom, basicamente Basicamente, galera, essa daqui é a entrada da casa que vocês já tinham visto. Os guarda-sóis aqui vocês já tinham visto também. A iluminação que eu coloquei ali dentro da piscina. E a novidade é essa parte aqui, galera. Eu fiz tipo uma área de lazer aqui do lado de fora, beleza? Onde tem ali uma mesinha de centro moderna, né? Mesinha, né? Porque ela é bem grande até. Aí tem aqui um canteirinho aqui, ó, com algumas samambaias que não sei o que lá. Aqui mais uma mesinha. Vários sofazinhos, né, galera? Cada um desses conjuntos de sofá aqui tem nove blocos, beleza? E a mesinha aqui... Aqui no meio tem um, dois, três, quatro, cinco por cinco, beleza, galera? Exatamente. Aqui no cantinho, mano, eu fiz um negócio bem minimalista mesmo para poder assar carne, galera. Exatamente. E, mano, como é. O que é mais importante aqui é. Pera aí. Eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, galera. Falar com vocês e pesquisar. Bom, como o mais importante aqui é decorar, né, galera? Vamos decorar direito, mano. Ó, eu vou colocar aqui umas carnes pra assar, hein? Ah, tá. Eu acho que vou ter que tirar o bloco de luz daqui. Olha o tanto de bloco de luz, galera. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Deixa eu tirar aqui. Ok, agora eu acho que dá. Agora eu acho que vai. Ué, não vai? Ué, pra mim ia, galera. Deixa eu pesquisar qual é a carne. Ah, mano, eu queria deixar a carne ali, tá ligado? Pra realmente mostrar que ali é a churrasqueira. Mas, pelo visto, não tá indo, não, galera. Por algum motivo não tá indo. Mas, ok. Ok, deixa aí então assim. Deixa assim então, beleza? Bom, aí aqui seria a churrasqueira. Aqui um lixinho para você poder jogar, né? Quando você estiver fazendo aí ah, a, a carne, assando da carne, alguma coisa assim. E aí, mano, assim que você tiver já cozinhada a carne, você senta aqui, ó. Coloca a carne ali. No pratinho em cima da, da mesa e já era, beleza? Inclusive, falando em pratinho, acho que eu vou colocar um pratinho aqui, galera. Eu não gosto muito de decorar, não, Para falar a verdade para vocês. É, eu sei decorar, tá ligado? Mas eu fico com um preguiça, galera. É meio. É meio chato, velho. Mas eu, é porque precisa de muito detalhe, tá ligado? Mas no final fica bonito. Bom, então eu coloquei alguns pratos ali, galera, para demonstrar que são mesas mesmo. Onde você pode estar tá comendo alguma coisa, deixando alguma coisinha ali. Aqui dá pra colocar uma carne, né? Dá, aqui dá, galera. Vamos coloco uma carne. Carne aí, ó. Pronto, galera. Uma carnezinha. Ok, então eu acho que tá pronta aqui a decoração do lado de fora. Ah, pra vocês que não viram o episódio anterior, tem, uma, tem já a decoração da garagem, beleza? A gente fez aqui tipo um lugarzinho pros carros saírem. Já deixou dois carros aqui preparadinhos para sair, tá ligado? Como não dá para colocar carro lá dentro, nem e se desce, nem ia dar pra ver. Né? então a gente deixou aqui do lado de fora a mostra mesmo que fica mais bonita essa parte que eu gostei mano na verdade todas as partes da casa eu tô apaixonado ah tem isso daqui também galera que eu ainda tô vendo se eu vou deixar ou tirar beleza esse daqui também tá enferrujado, né mas isso daqui era para ser como se fosse a saída do ar condicionado da casa uma casa como essa tem muitos ar condicionados né e ela precisa ter uma saída para isso então eu vi que tava muito sem nada em cima aqui dessa parte e eu coloquei ali bem no cantinho bem é, escondidinho esses essas saídas aí aí de... Essas saídas de ar, beleza? E aí, a gente tem outra forma que a gente pode fazer essa saída de ar, galera. Não precisa ser desse jeito específico não, tá? A gente pode fazer ela com trilho, né? No vanilão mesmo, sem addons, galera. Pode vir aqui, ó. Escrever trilho e colocar, galera. Ai, meu Deus. Tô dropando as coisas aqui. Colocar tipo assim, ó. Acho que fica até um pouco mais clean, tá ligado? Como essa parte aqui eu não sei, galera. Ainda não sei o que eu vou fazer. Então vou deixar com esse estilo aqui mais vanilão mesmo, beleza? Pra dar uma preenchidinha aqui nesse telhado. Porque não dá para fazer muita coisa nesse telhado aqui, galera. E aí, depois eu penso se eu tiro, se eu deixo, ou o que é que eu faço com aquela parte ali, beleza? Então, ok, galera. A nossa casa moderna tá muito, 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 muito linda, beleza? E agora sim, a parte que vocês mais estão esperando, vamos começar a decorar aqui dentro. Então, aqui eu já separo essa parte que provavelmente vai ser a sala. Então, aqui já, já temos cinco blocos: 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai ter uma separaçãozinha aqui, beleza? Na entrada, com esse próprio vidro mesmo. Espero que fique legal, galera. Que já é dentro da casa, mas é como se fosse fora. Vocês vão ver, mano. O corredor aqui é como se já, é como se fosse fora da casa ao mesmo tempo que é dentro da casa. Ó, OK. Aí aqui a gente faz um negócio desse aqui, tá ligado? Ó, mais ou menos isso, galera, que seria. É mais ou menos isso. Aí ali de fato, você entra dentro da casa para poder tá visitando e tudo mais, né? ou oh, morando mesmo. Aí, pra cá eu tô pensando de fazer uma cozinha. Acho que isso daqui dá com mais cara de cozinha, beleza? Tem que decidir aonde que vai ser. A escada pro segundo andar. A gente tem aqui uma viradinha que é perfeita para fazer isso, galera. usar a própria escada do Minecraft mesmo. E aqui, ah, velho, não é tão perfeito quanto eu imaginei. Eu ia fazer bem aqui, tá ligado? Nessa parte. Mas eu acho que não vai dar. Ou a gente pode quebrar isso daqui e fazer. Lembra que a gente fez essa parede aqui somente pra esconder? Ó, aqui já não pode quebrar mais. Fez essa parede, galera, pra poder estar tá escondendo a garagem. Mas a gente pode esconder ela fazendo uma escada em cima dela, tá ligado? Mas como assim, Mitch? É só a garagem. Tem que ser escondida. Ela não. Não tem garagem, então? É mais ou menos isso, galera. Não tem muita garagem aqui, não, beleza? Aí é mais decorativo. Seria mais ou menos isso aqui, galera, ó. Até chegar no andar de cima. Ó, daria certo. Desse jeito daria certo, galera. Não sei, eu tô decidindo ainda, beleza? Não, não precisa ter um acesso só, né? Pode, podem ter dois acessos. O segundo andar e tudo mais. Me veio até uma ideia muito louca agora na cabeça de fazer um. <laughs> não, isso não dá, não, velho. Fazer um elevador aqui, tá ligado? Aí eu acho que eu já tô exagerando, né, galera? Fazer um elevador aqui seria muito, muito demais, né? Seria muito demais, galera. Estaria passando do limite já. Bom, só se a gente fizer mais uma camada de parede assim, aumentar. Essa escada, tá ligado, para dois blocos de largura? Aí ela fica mais robusta, parece mais que a escada principal mesmo para chegar no segundo andar, tá ligado? Eu acho que vai ser isso que eu vou fazer, galera. E a nossa garagem continua sozinha ali, sozinha não, escondida, beleza? Nossa garagem continua escondida normalmente, sem muitos problemas, beleza? Então vou fazer aqui mais uma, É, mais uma, cara, eu tô pensando. E se eu fizer assim, ó? Não sei. Bom, vou fazer mais uma parede aqui, beleza? Vou Botar os bloquinhos aqui certinho e já volto para mostrar para vocês. Então, galera, já deu uma arrumada aqui dentro, beleza? Pra gente começar a decorar essa parte interna aqui. Nesse vídeo, a gente focou mais na decoração da parte externa, né? Pra deixar tudo bonitinho lá fora. E aí, galera, sobrou esse espaço aqui dentro, beleza? Eu arrumei algumas coisas aí que tava me incomodando um pouco, mano. E agora eu acho que ficou um pouco mais da hora. Inclusive, eu tive uma ideia aqui, mano, já de decoração. Ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí aqui vai ser 2 a menos. Desse jeito. Aqui vai ser 2 a menos também. Não, vai ser 3 a menos. Aqui vai ser 4 a menos. Aqui, é, não vai, não vai dar pra fazer do jeito que eu queria, mano. Então vai ser 2, sempre 2 a menos, beleza? Até chegar aqui em cima. Ó, ó, a ideia do pai. Olha lá, galera. Você é louco, mano. Não sei se ficou muito legal, não. Mas essa é a minha ideia. Ó. Essa é a minha ideia, tá ligado? Ah, aqui, ó, não diminuiu, certo? Aí, ó. Ô, louco. Vou deixar assim, mano. Acho que eu gostei. Só pra dar uma quebrada ali, porque aquela parte ali, mano, não tem como tirar esses blocos daqui, tá ligado? Então, para dar uma quebrada aqui, eu fiz isso, galera. Bom, aí aqui a gente tem a descida, né, pra escada aqui, mano. Um pouco estranho isso daqui, então vamos quebrar aqui. Ok, agora a gente puxa pra cá assim, fica um pouco melhor. Fica um pouco melhor. Não dá para colocar aqui nesses blocos, justamente porque vocês sabem que vai ficar pegando na parede, né? Vai ficar estranho. Não sei. Não sei o que dá para fazer aqui. Será que dá para fazer algo assim, ó? Ah, não, eu não sei, galera. Tá travando um pouco aí, mano. Se tiver travando um pouco aí, foi mal. Então OK, galera, vai ficar mais ou menos desse jeito aqui, depois eu decido essa escada aqui certinho, beleza? Mas a escada, galera, eu não fiz ela com A escada do Minecraft, eu fiz ela com laje, beleza? Eu tentei fazer ela com estilo mais moderno, como vocês estão percebendo, com três de largura. E aí eu fui fazendo, galera, ó, um, uma laje nesse bloco, uma laje nesse bloco, uma laje nesse bloco, uma laje desse bloco, até chegar lá em cima, tá ligado? Aqui provavelmente vai ser a parte de baixo aqui da, da cozinha, né? Eu abaixei um pouco, eu baixei um bloco o nível aqui da, do, desse teto para ficar igual o teto aqui da sala, beleza? E que sala, né? Sala gigante. Aí aqui tem essa make divisória aqui e aqui é a entrada da casa certinho, beleza? Então é mais ou menos isso, galera. É mais ou menos assim que tá ficando aqui a nossa casa. Eu já fiz. Deixei tudo preparado lá dentro, né? Pra gente começar a decorar lá dentro. E com certeza muita coisa da decoração vai mudar. Assim como muita coisa da casa em si, quando a gente tava fazendo, mudou, né? Muita coisa lá da decoração interna também vai mudar, beleza? A gente vai mudar muita coisa para deixar perfeitinha essa casa aqui, galera. Mas, mano, já tá muito da hora e eu vou deixar esse vídeo por aqui, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Se você quiser aprender a construir uma cidade no Minecraft e ganhar dinheiro com ela, clique no primeiro link da descrição, porque eu vou te ensinar do zero como é que você faz para construir uma cidade igual a minha, com construções e decorações profissionais e incríveis, beleza? Vou te ensinar a construir e decorar como um profissional aqui dentro do Minecraft. Vou te passar todas as minhas dicas, técnicas e estratégias que eu desenvolvi nesses últimos seis anos aqui jogando o jogo e construindo cidades aqui dentro do jogo, beleza? Com certeza vai melhorar suas construções aí. O um método mix de construção, o meu curso, que vai estar indo o link da descrição para vocês, beleza? E também, como eu disse, você vai aprender a monetizar o seu mapa, ganhar dinheiro com a sua cidade, assim como eu ganho hoje em dia. Então é isso, galera. Vou deixando esse vídeo por aqui. Só não se esqueça, Jesus te ama. Fique com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. É nós. Fui!